Olá a todos, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um encontro do EAD em História da Arte no Brasil. Um possível olhar sobre a produção em artes visuais promovido pelo Itaú Cultural. Meu nome é Camila e mais uma vez eu sou a mediadora desse encontro. Como vocês já sabem, nós temos um total de 12 encontros com uma hora e 30 minutos de duração cada e que acontecem entre os dias 4 de maio e 9 de junho. Sempre as segundas e terças-feiras, os encontros propõem um panorama sobre a arte brasileira do período colonial até a atualidade, analisando artistas, obra e o contexto em que se inserem. Os encontros são todos ministrados pelo professor Marcos Moraes, que é doutor pela FAUSP, bacharel em Direito em Artes Cênicas também pela USP, além de especialista em arte, educação e museu. Ele é professor também de História da Arte na FAAP e curador independente. Hoje, como de Libras, nós temos a Carol Fomin e a Erika Mota. Lembrando que hoje o tema da aula é a sociedade e os operários da modernidade. Nos últimos 30 minutinhos, como sempre, as dúvidas enviadas pelo chat do YouTube e Facebook serão respondidas pelo professor. Mais uma vez, muito obrigada pela presença de todos vocês e uma boa aula a todos. Marcos, boa noite. Boa noite, Camila. Boa noite a todas e todos. É, obrigado pela presença. É, mais uma vez estamos aqui para tentar é, dar algumas provocações, eu diria, em relação a esses possíveis olhares sobre essa produção da arte é, no Brasil. É, nossa última conversa, nosso último encontro, é, além de uns pequenos problemas técnicos que a gente conseguiu superar, é, eu cometi um deslize ao mencionar uma informação sobre o Pirralho. Uh, e acredito que a data tenha ficado errada. A iniciação, o início da publicação, uh, dessa essa publicação do Oswaldo Andrade é de 1911 e ela vai até fevereiro de 1918. Então eu peço desculpas pelo equívoco e me corrijo aqui. E aproveitando, uh, como nós acabamos, de uma certa forma, atropelando algumas das possibilidades de, das nossas conversas eu vou retomar um pouquinho a, a, vou retomar um pouco essa dimensão da, dessa, desse, dessa produção da década de 1920 claro que muito rapidamente porque nós temos aí um outro recorte a ser é, trabalhado, mas de qualquer maneira é, estabelecendo uma relação que pode inclusive retomar para quem esteve aqui ou para quem é, não esteve conosco é um, uma espécie de gancho, uma articulação entre essas distintas propostas e produções que nós podemos identificar dentro desse, digamos, mais amplo período e essa ampla proposta de modernismo na arte no Brasil, que não, se, não pode ser circunscrita apenas à semana ou aos acontecimentos ligados à semana de 22. Então, nesse sentido, eu vou me apropriar de uma uh, significativa frase do Oswald de Andrade uh, para uh, começar essa nossa conversa de retomada um pouco uh, da semana passada e introduzir nosso próximo tema eu vou fazer uma uh, vou passar para o meu PowerPoint só para deixar vocês vis visível essa esta uh, a apresentação, perdão, mais do que eu falar, simplesmente falar, mencionar a frase do Oswaldo Andrade, eu acho que é relevante que vocês também a vejam. É, porque acho que, como vocês podem é, perceber, talvez uma das dimensões mais provocadoras né, dessa personalidade fundamental né, desse período que é o Saul de Andrade é, ao trazer essa dimensão do precisamos rever tudo é preciso é, a todo momento se rever e é preciso rever é, o que nos cerca o que nos leva a entender e a tentar entender um pouco desse mundo nós é, passamos quando disse a semana passada na, na perdão na última aula da semana passada é, sobre essa dimensão é, da produção moderna que se, é, de alguma forma, assim insere e se implanta nessa Pauliceia desvairada do Mário de Andrade, e um dos primeiros, em, primeiros momentos, digamos, dessa radicalidade já é efetivamente a exposição da Anita Malfatti, como nós é, mencionamos. E a partir daí, uma série de acontecimentos que, com a semana de 22, né, com a organização da semana a publicação da revista Claxon, enfim, uma série de ações, viagens, visitas, publicações, as revistas, enfim, constitui-se nesse período uma atmosfera de modernidade artística, intelectual, em uma cidade ainda bastante... Uh, talvez seja exagerado, mas poderíamos dizer ainda bastante provinciana para pensarmos essa dimensão uh, do modernismo uh, que se pretendia trazer e implantar. Então, a semana e os seus integrantes, a sua produção, uh, trazem né, um, uma, uma dimensão uh, bastante significativa de uh, uma busca por renovação de linguagem, uma busca por afirmação uh, dessa busca. Dessa procura né, por uma linguagem que pudesse trazer essa dimensão, ao mesmo tempo, da modernidade, das referências das vanguardas artísticas, mas também que fosse de encontro a uma, a uma, uma série né, de referências na produção, na cultura brasileira, na tradição da cultura brasileira, em busca de matrizes. Né, o grupo dos cinco: Tarsila, Anitta, eh, Mário, Oswaldo de Menor Telpique. Uh, Constitui-se, portanto, nesse núcleo que inicialmente uh, vai expandir essa dimensão toda de, de busca dessa modernidade. E, nesse sentido, uh, pensar uh, essa busca do nacional, esse privilegiar ao mesmo tempo de uma renovação de linguagem e dessa dimensão uh, de. Um, uh, essa duplicidade, digamos, de perspectivas, né, Dessa referência com as vanguardas, ou referência das vanguardas artísticas, toda essa radicalidade das vanguardas europeias eh, já após a primeira guerra e nesse cenário né, desse, desses anos loucos da Paris, com absolutamente todas essas profusões de referências, eh, mas é possível pensar nesses eh, nesses referenciais por esses artistas sendo retrabalhados, sendo repensados. É, ao mesmo tempo, a radicalidade de, desse processo que nos permite pensar numa revista como a Claxon, talvez a mais radical dessa, dessa significativa uh, quantidade de publicações que nós temos nesse período. E é interessante pensar que publicações, uh, viagens, uh, idas de encontro à, à tradição, à cultura, uh, seja pelas viagens que os modernistas empreendem ao interior do Brasil né? as uh, cidades Vila Rica e as cidades uh, mineiras, cidades históricas uh, mas uh, também é também significativo pensar uh, na dimensão que alguém como Oswaldo de Andrade acredito que a semana passada tenha mencionado talvez mais uh, frequentemente o Mário de Andrade mas uh, pensar em um poema como esse que nós temos aqui, quer dizer, essa ideia de retornar ao Brasil, retornar a São Paulo, mas trazer um olhar que é um olhar de também de uma crítica, obviamente uma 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 sátira de uma certa forma, há um espírito satírico em relação ao poema. Uh, do Gonçalves Dias, o uh, Canção do Exílio, uh, e começar o, o poema com Minha terra tem palmares já indica efetivamente uh, essa dimensão de uma crítica, de um referencial a toda a todo esse peso e a toda essa a essa dimensão da cultura uh, brasileira que está sendo deixada ou que não está sendo de uma certa forma uh, enfrentada uh, nesse momento. Ou seja, uh, Assim como Oswaldo, ao retornar ao Brasil, a São Paulo, vem não apenas de encontro aquilo que ele ele almeja encontrar, mas vem de encontro a essa a esse Brasil e a essa dimensão de um questionamento, de necessidade de, ao mesmo tempo, essa identificação com essa cidade que se Moderniza, que se inicia em termos de industrialização e que ele, portanto, quer, quer buscar, é importante pensar. O poema começa com Minha Terra tem Palmares e termina sem que eu veja a Rua 15 e o progresso de São Paulo. Ou seja, essa quase que, de uma certa forma, a dimensão de juntar extremos, mas para falar exatamente dessa, dessa dicotomia, dessa diversidade, dessa dimensão. De um Brasil de década de 1920, que está passando efetivamente por processos de transformação bastante significativos, tanto de uma perspectiva econômica, quanto de uma perspectiva social e principalmente cultural, se nós pensarmos em todo esse projeto modernista, ou todo esse projeto de modernidade que se pretende trazer. Para São Paulo. A publicação dos manifestos, né, efetivamente, quer dizer, essa ideia né, da, da poesia para o Brasil, desse olhar, né, dessa busca, desse nacionalismo, e me parece bastante relevante pensarmos em é, trabalhos de uma artista que, para além dessa radicalidade que nós já apontamos, é, já vimos né, na, na produção de uma artista como Anita Malfatti, é, pensar essa dimensão. Do trabalho da Tarsila Amaral. É óbvio que é, a Tarsila dispensaria qualquer apresentação nesse sentido, mas é, me parece bastante significativo pensar é, o papel né, de, de toda essa transformação, inclusive, que nós vamos ter a partir é, não apenas do manifesto antropófago, mas de todo esse processo de. de eh, mudanças de transformação, de deglutição dos, dos referenciais eh, dessa modernidade. É eh, absolutamente eh, impossível eh, olhar para um trabalho como a Negra e não eh, perceber, não ver eh, nesse trabalho a quantidade de referências dessas vanguardas, dessa modernidade eh, com a qual a Tarsila eh, convive na Paris né, do início dos anos 20 de pensarmos desde um processo de simplificação, de uma uma construção de uma certa forma, seja do espaço, seja da figura, nessa sobreposição de planos, enfim, há uma há uma radicalidade que já se anuncia nessa nessa imagem da negra, mas que obviamente se radicaliza nessa dimensão não mais dessa busca ou dessa a apropriação né, dessas referências uh, de, das vanguardas e mesmo nessa busca de nacionalismo, mas que se afirma uh, em trabalhos a partir desse momento. Uh, e a Bapuru uh, também está aqui, porque ele é fundamental uh, para que a gente possa pensar essa provocação, de uma certa forma, que uh, o diálogo uh, de. Uh, Oswald Andrade e Raul Bopp uh, levam uh, a que uh, Oswald de Andrade uh, proponha uh, esse manifesto que vai ser publicado no primeiro número da revista Antropofagia. Então, essa dimensão do uh, só me interessa o que não é meu, né, a lei do homem, a lei do antropófago, uh, de uma certa forma, traz toda essa dimensão e todo esse referencial e... Uh, Uh, ao não mencionar isso a semana passada, eu também deixei para cá uma perspectiva que é de nós pensarmos como uh, pensar o manifesto antropófago significa não apenas uh, uma. Uh, concentrar ou manter apenas esse foco nesse processo, ainda que, digamos, uh, uh, obviamente que não é um processo. É, literal, é, mas é, ainda que, é, que se pense nessa dimensão do canibalismo, do deglutir, mas é preciso pensar a dimensão que o é, manifesto é, traz em relação a todo esse referencial é, de pensamento, a essa quase que digamos violência intelectual que de uma certa forma é, é, alimenta contribui para a gestação dessa ruptura que o manifesto e que uh, essa produção uh, de uma artista como a Tarsila do Amaral entre 1928 e 29 vão trazer. Quer dizer, pensar a referência ao pensamento de Karl Marx, a Freud, as referências ao, ao surrealismo, enfim, há uma perspectiva muito mais ampla, muito mais aberta. É, Para pensarmos, é, inclusive, essa dimensão que virá já na década seguinte, na década de 30, é, não mais tão é, centrada ou tão mais preocupada é, com essa afirmação é, da modernidade, é, ou essa afirmação da arte moderna, desse modernismo é, no Brasil, é, tão preocupada em, com questões. De natureza estética, com os processos de renovação de linguagem, mas uh, com comprometimentos muito maiores uh, na, na própria relação uh, do desse observador, desse fruidor, enfim, com o trabalho, ou seja, numa relação que se estabelece para além da produção e que vai, de uma certa forma, trazer uma dimensão uh, bastante nova uh, para se pensar a. A, a obra, a produção e, no, e o contexto no qual e para o qual ela uh, vai ser uh, apresentada. Então, essa dimensão de uh, pensarmos uh, o trabalho da Tarsila, uh, evidentemente vinculado, evidentemente articulado a, a, a esse gigantesco referencial e uh, esse processo de discussão com o qual uh, Oswald de Andrade uh, não apenas publicam não um manifesto, mas também articulam e começam a se uh, tornar presentes essas discussões que vão para além desse dessa busca pelo nacional, dessa afirmação de uma identidade nacional uh, pelas questões estéticas desse primeiro momento uh, da produção uh, uh, do modernismo. Então é preciso pensar que essa o final da década de 20, dizer, a produção Uh, em torno né, desse, dessa dimensão da antropofagia proposta, ou como ela é proposta pelo uh, Oswald de Andrade, que obviamente não é a antropofagia do canibalismo uh, tradicional, uh, tradicional eu digo como ele é pensado, ou como ele é pensado inclusive em termos uh, de uma Europa que olha para uh, outras culturas e vê nessas né, outras culturas Uh, essa dimensão né, do, do do canibalismo como manifestação dessa selvageria quando uh, está se falando agora de uma de um processo de deglutição e de transformação daquilo que é significativo, relevante, daquilo que é que há de melhor para produzir algo que se desvencilhe absolutamente de todo esse uh, passado, referência, significa uh, portanto uh, um processo de Anticolonialismo uh, cultural uh, proposto a partir né, desse dessa radicalidade desse momento. Uh, então, é importante pensar essa essa dimensão de final da década de 30 uh, também para para que a gente possa entender esse início da década de 1930, né, porque 28, 29, poderíamos pensar como. Período de desenvolvimento do, né, dessas propostas antropofágicas, mas em 1930, uh, ainda que nós tenhamos diferentes, outras distintas e diferentes uh, manifestações né, dessa, dessa busca pela modernidade então, desde a exposição, ou o fato, a exposição na Casa Modernista e o fato, principalmente, uh, do Lúcio Costa, que assume a diretoria da Escola Nacional de Belas Artes uh, ou seja. É, parece que há a possibilidade de é, esses novos áreas de modernidade se instaurarem. E é nesse, é nesse sentido que é, o Lúcio Costa propõe é, uma mudança bastante significativa é, ao organizar a 38 edição do Salão Nacional, é, que ficou conhecido como Salão Revolucionário, que aconteceu em 1931, porque é a primeira vez que é, não só integram a comissão de seleção é, pessoas ligadas a esse pensamento da, da arte moderna, mas também é, essa abertura vai fazer com que artistas é, interessados nessa produção de arte moderna, tanto de São Paulo quanto do Rio de Janeiro, é, se inscrevam, portanto, participem é, do salão, uma vez que a decisão da comissão foi de. Uh, apresentar todos os trabalhos né, de selecionar, enfim, é uh, um processo de seleção, já que o, o critério foi de receber todos os que se inscreveram e a quantidade é significativa, os números são bastante significativos, mas uh, isso provoca uma retirada uh, dos mais tradicionais, dos artistas ligados à tradição da academia, porque nós não podemos deixar de lado o fato de que a Escola Nacional de Belas Artes é a, a, a decorrência, a continuidade da antiga academia. E, portanto, há um modelo ainda bastante, é, é, bastante preso a essa tradição da academia na escola. A, a movimentação é significativa e é, vai acabar por é, causar demissão na verdade, pedido de demissão do Lúcio Costa. Uh, em função de toda a movimentação que se articula uh, para questionar essa decisão. Uh, a saída do Lúcio Costa promove uma uma espécie, digamos, de retomada. Não vou usar a palavra retrocesso, mas uma retomada desse modelo e desse uh, e desse referencial da tradição. E é assim que a escola e o salão uh, nacional vão continuar, portanto, ao longo dessa Dessa primeira parte, pelo menos, da de 30. Ou seja, ao mesmo tempo em que havia essa perspectiva de uma espécie de radicalidade, digamos assim, nós vamos ter também uma, um, uma reação, porque não deixa de ser uma reação, para, de uma certa forma, é coibir esses avanços que a produção moderna, ou essa produção de arte moderna, Uh, estava em, que estava em curso. Uh, eu vou tirar um pouquinho aqui o meu uh, meu PowerPoint. Eu já já volto ele uh, em poucos minutos. Uh, eu tirei o PowerPoint na verdade para para retomar um dado que me parece relevante, eu falei do salão revolucionário e dessa dessa condição que nós vamos ter de uma retomada de um de uma retomada desses modelos da tradição, mas é importante pensar e uma figura absolutamente relevante nesse processo que ficou de uma certa forma um pouco de lado, uh, que é a figura do Flávio de Carvalho. Uh, o Flávio de Carvalho vai uh, em São Paulo, uh, ele, ele volta ao Brasil, ele estudou na Inglaterra e volta ao Brasil em 22 depois da semana. Uh, vai desenvolver uma produção, participa de uma série de ações ligadas a, essa, a esse desejo de implantação de uma modernidade né, em São Paulo, ou de pensar a, a ideia e o modernismo em São Paulo. É, é, participa de, de concursos, enfim, mas o que eu queria mencionar é, é talvez um dos casos mais radicais que nós temos já nesse, nesse momento, né, no início da década de 30, que é a experiência é, número 2, a famosa experiência número 2 é, do Flávio de Carvalho, que consistiu em uma ação de ele de chapéu caminhando no sentido contrário em meio a uma procissão na Semana Santa ou seja, ele ele está em primeiro lugar com o chapéu que era um desrespeito para as tradições religiosas para os costumes ele está caminhando contra o sentido da da, da procissão e, portanto, ele está. Uh, estamos falando de 1931, ou seja, estamos falando de uma cidade bastante uh, uh, conservadora, de certa, de certa forma, nesse sentido, uh, uma vez que uh, uh, ela vai se chocar e vai produzir uma reação de total e absoluta radicalidade. Uh, que... Significa quase promover um linchamento do Flávio de Carvalho por essa ação, digamos assim. Eu estou usando a palavra ação, é, porque, é, de uma certa forma, pensar nisso como uma performance, como uma intervenção, enfim, ele está, na verdade, interessado em é, entender essas reações, entender, portanto, a relação com as manifestações coletivas. Uh, e portanto, o Flávio de Carvalho nesse <coughs> nesse momento traz uh, essa dimensão de radicalidade não na produção de um trabalho, mas na provocação, na instauração de uma condição absolutamente uh, provocadora uh, do indivíduo, do artista em relação a esse grupo, a essa comunidade. Uh, nós temos que pensar também que a partir desse momento o Flávio de Carvalho, mais do que até antes, passa a ter um papel muito relevante em todo esse processo que ao longo da década de 30 vai significar diferentes discussões, associações e articulações em torno da defesa, da de uma certa forma, da disseminação, da produção, da divulgação, da produção de arte moderna, de um modelo de arte. Que tem essa dimensão de moderna por oposição a essa tradição. Eu estou me referindo ao fato de ele participar de algumas das iniciativas, digamos, de grupo. E eu vou tentar usar a palavra associação, associativismo, porque não é exatamente de coletivos ou de. Cooperativas, enfim, essas palavras que para nós hoje têm um sentido é, distinto. Nós estamos falando de grupos, de associações, de clubes, de, portanto, articulações que alguns artistas, não apenas artistas, mas fundamentalmente artistas, vão ter é, ao longo desse período da década de 30 e que, portanto, marcam né, essa, essa passagem para um segundo momento. Uh, modernista um segundo momento dessa modernidade uh, nesse sentido podemos pensar o salão revolucionário como também um, um Marco uh, uma mudança uma radicalização uh, pensar uh, a disposição da Anitta da, perdão da 1718 a semana de 22 uh, essa o Manifesto da poesia para o Brasil essa dimensão do nacional a uh, Uh, o manifesto antropófago, a antropofagia, o salão revolucionário: ou seja, uh, nós podemos pensar que em, em uma década, pouco mais de uma década, são não apenas acontecimentos isolados, mas são uh, pessoas e acontecimentos, eventos que vão se uh, entrelaçando para produzir uma mudança uh, bastante relevante uh, nesse ambiente uh, cultural da cidade de São Paulo. Uh, talvez o meu o meu desejo ao falar disso é é de tirar um pouco de retirar um pouco dessa hegemonia ou dessa quase que persistência uh, dessa história da arte no Brasil uh, se resolver por uh, acontecimentos uh, quase que bombásticos. Né? Então é preciso olhar que todo esse processo, ao longo dos anos 20, mas principalmente e agora ao longo da década de 1930, é constituído de muitas ações, de muitas distintas articulações de produção. Eu comecei interrompi ali um pouco a, a apresentação para voltar ao Flávio de Cavalho, porque me interessa chamar a atenção dessa relevância desse papel. Uh, do, uh, do Flávio de Carvalho naquele momento, uh, nos anos que viram a seguir e até hoje. Uh, é importante talvez pensarmos uh, no papel que o Flávio de Carvalho, assim como uh, o trabalho uh, da doutora Anís da Silveira com o Museu do Inconsciente no Rio de Janeiro, uh, o Museu do Açude, enfim... Uh, Uh, estão presentes. Eu estou dizendo isso porque nós já tivemos uh, algumas referências à apresentação, à participação, uh, esse olhar sobre a produção de crianças, loucos, enfim, naquele momento lá no início dos anos 30, uh, e isso uh, perdura até hoje uh, como uma provocação, como uma rearticulação. Uh, não vou adentrar isso, mas é importante pensarmos que são dois focos bastante relevantes, seja Uh, o Flávio de Carvalho, uh, ou, se, ou uh, o trabalho dessa produção do Museu do Inconsciente, Arte em Comum, enfim, uma série de discussões sobre a denominação, uh, estão sendo pontos relevantes para o estabelecimento e o desenvolvimento do projeto curatorial da atual uh, Bienal de Berlim, que vai se abrir uh, vai ser aberto ao público no segundo semestre, uma vez que estamos vivendo toda essa condição. Uh, de pandemia, quarentena, que nós estamos vivendo. Mas eu só quis fazer esse pequeno uh, aponte aqui para chamar a atenção. Nós estamos falando do Flávio de Carvalho uh, e as suas ações já no início dos anos 30, a presença e a valorização dessa produção, não apenas da tradição, então inserir uh, outras dimensões como a arte infantil, a arte de loucos, como ela é, é denominada naquele momento, Uh, e, como isso, uh, passados praticamente 90 anos, uh, ainda está presente e atuando a ponto de, uh, in, de integrar um projeto metodológico curatorial dessa próxima uh, Bienal. Mas eu vou voltar a minha, minha apresentação, aos meus, aos meus slides, só para seguirmos. Ops, desculpem. Bom, então, como eu estava mencionando que o Flávio de Carvalho e a experiência número 2 em 31, e lembrar que é o momento da visita de um importante arquiteto ligado a essa arquitetura moderna, que é o Frank Lloyd Wright. Ou seja, de uma certa forma, a gente pode pensar nessa experiência, enfim, o fato de que vivemos uma uma dimensão de contradição aparente, né, Essa presença da modernidade e ao mesmo tempo de toda essa uh, essa, essa resistência da tradição. Uh, então, a produção do Flávio de Carvalho, né? De 31, 32 e nós temos aqui não registro da experiência porque uh, ela não não existe como registro, apenas os relatos e a publicação que é produzida com ela. Uh, mas a, a Uh, olhar a produção do Flávio de Carvalho desse período já nos dá também um pouco essa dimensão desse questionamento e de todo esse, uh, de uma certa forma, de todo esse essa dimensão, digamos, uh, da produção dele, de uma radicalidade que vai uh, para além de uma simples referência à produção das vanguardas europeias com as quais ele tem contato. Ela não uh, não significa trazer a dimensão exclusivamente de fragmentação, de abstração, o surrealista. Na verdade, ela traz uh, um pouco de tudo isso. Ela é efetivamente essa manifestação dessa essa radicalidade uh, que uh, o Flávio de Carvalho traz nas suas ações, nas suas uh, atitudes e atividades. E é importante pensar que é nesse uh, nesse ambiente de busca por uma uh, por uma afirmação, digamos assim, de outros caminhos, de encontrar possibilidades, já que não há espaço de formação, não há escola, não há museu, não há galeria, enfim, não há uma condição a não ser a que os próprios artistas criem. E por isso, em 32, nós vamos ter duas ações bastante relevantes que são a criação da SPAN, da Sociedade Pro Arte Moderna, e uh, o Clube dos Artistas Modernos. Uh, de uma certa forma, uh, nas duas, né, nas, as, as duas associações, uh, como eu disse, uh, essa essa dimensão de um associativismo é muito uh, significativa nesse momento. Mas essa dimensão desse associativismo Uh, reúne, por exemplo, uh, na sociedade pró-arte moderna, uh, a partir da troca, enfim, de correspondências, da articulação do Mário de Andrade com o Lázaro Segal, uh, uma quantidade significativa de uh, artistas intelectuais e pessoas da sociedade de São Paulo, como a Dona Lívia Guedes Penteado, uh, em torno dessa, uh, da criação dessa sociedade que uh, trabalharia para a difusão para o apoio eh, da produção da arte moderna. E eh, é nesse sentido que a SPAM vai produzir, por exemplo, uma série de atividades, eh, desde palestras, encontros, mas também uma série de festividades. Acho que essa é uma marca bastante significativa e singular da, da SPAM: eh, os bailes de carnaval, o baile de réveillon, enfim, eh, mas são. Eh, Ações que visam olhar para essa toda essa referência da modernidade e, ao mesmo tempo, criar uma condição de levantamento de fundos para que se possa desenvolver atividades, organizar exposições e, com isso, dar visibilidade a essa produção. É importante pensar que, se muitos dos nomes que compõem esse quadro são dessa, dessa primeira dessa primeira leva, desse primeiro momento né, do, do modernismo, mas nós já vamos encontrar algumas outras né, outras visibilidades assim outros é, artistas é, e, e até mesmo artistas não ligados a essa essa dimensão como é o caso por exemplo do é, do Ash Rodrigues e de um Vitório Gobbs. Então nesse sentido a sociedade que tem uma duração de enfim três anos é, ela vai promover, ela articula e assim como o Clube dos Artistas Modernos, que é criado tendo o Flávio de Carvalho, por isso a minha referência a ele, mas tendo o Flávio de Carvalho como uma figura central, enfim, as duas agremiações, as duas associações têm um objetivo fundamentalmente que é esse de. É, divulgar mesmo, de criar uma dimensão de produção artística é, que se desvincule desse modelo que ainda é determinado, ainda é, é propagado, de uma certa forma, pelo exemplo da produção é, é, originária da Escola Nacional de Belas Artes. É, as duas associações, os as dois clubes e sociedades, é, é, trazem já de, de imediato essa, essa dimensão desse associ, associativismo, essa dimensão de uma outra perspectiva para a produção artística. E nós não podemos deixar é, de lado que todo esse processo de desenvolvimento dessa modernidade é, que vai se instaurando, ou que se busca instaurar é, na São Paulo, da década de 30, ela, ela se desenvolve em meio há uma série de, digamos de situações, né? elas se inserem uh, em meio a, a essa era Vargas, digamos assim, uh, todo esse processo uh, que é do uh, desde a da revolução, a revolução de 32, ou oh, a revolução de 30, uh, uh, 32, uh, uh, o estado novo, enfim, é, há, uma, há uma complexidade, é, digamos, de ordem política é, que não pode ser dissociada né, desse contexto na qual esses artistas estão trabalhando, é, mas que, para além dessa instabilidade, né, dessa dificuldade, desses processos de até mesmo perseguição é, política, ideológica que se instauram mas é nessa nessa dimensão nessa condição que essas ações desses uh, grupos uh, começam a se instaurar uh, eu havia mencionado uh, a presença ou essa referência à exposição que é organizada pelo CAND de Desenhos de crianças e loucos mas há uh, uma quantidade muito significativa dessas ações uh, e o outro de, outra dessas dessas atividades que também vai é, produzir uma grande polêmica, é, que é a encenação do balado Deus Morto pelo Teatro da Experiência, que é, é organizado pelo Flávio de Carvalho, é, e que provoca inclusive uma intervenção da polícia, a censura, enfim. É, nós estamos falando de artistas que estão, de uma certa forma é, trazendo toda essa dimensão da modernidade mas trazendo essa dimensão que implica também num questionamento uh, de liberdade, num questionamento uh, dos processos de transformação uh, nós estamos falando de uma radicalidade uh, não uh, no modelo das um, uh, das propostas da semana de 22, mas aqui em algo que tem uma dimensão mais também política, uma dimensão mais social, uma dimensão é, de uma expansão é, dessa perspectiva dessa é, de toda essa produção. E é importante nós é, pensarmos que essa dimensão social, obviamente, está é, relacionada a aos interesses, às filiações e aos é, compartilhamentos de ideologias. É, que esses artistas, e eu estou me refindo especificamente aqui a Tarsila, que nós temos aqui numa produção, após o retorno dela, a viagem que ela fez com Os Olhos César à Rússia, e, portanto, nós estamos vendo em vários, e poderemos ver em vários desses artistas, essa preocupação, não apenas. É, com uma instância ou uma dimensão do social, mas uma preocupação com a própria a relação, a própria uh, uh, formação, articulação, esse olhar e uma inserção nessa uh, dimensão uh, social. e é talvez esse um dos pontos uh, para nós ampliarmos essa perspectiva dessa, uh, dessa relação aí com os operários da modernidade, é, em pensar como muitos desses artistas que é, começam a ter uma atuação é, de uma certa forma mais visível a partir dessas articulações é, de grupos, né? por isso aqui o Grupo Santa Helena, o Grupo SEIB, o Grupo Portinari é, no Rio de Janeiro, é, nós estamos falando de uma dimensão do trabalho, uma dimensão... Do trabalhador, uma dimensão do assunto, do tema, ou seja, há em todas essas distintas uh, perspectivas, essa dimensão uh, associativa, social, coletiva, uh, de se pensar menos nessa afirmação das individualidades que nós temos num primeiro momento modernista e muito mais nessas. Articulações coletivas é, ou associativas, essas articulações em torno de é, interesses é, que, que es, possam expandir essa dimensão é, dessa, dessa modernidade. É, estamos falando também da presença é, de uma série de artistas que têm é, uma, uma formação. Uh, está muito mais ligada a uma dimensão uh, do fazer, uma, uma uma dimensão que é uh, do, artes, do artesão, efetivamente. Uh, e, esse, e nesse sentido, essa formação de alguns desses artistas, como é o caso aqui uh, do Rebolo, em Finzanini, uh, são artistas que têm uma formação uh, no Liceu de Artes Ofícios uh, ou. Uh, ou na escola né, do, uh, do Brasil enfim nós estamos falando de um outro tipo de processo de formação e que uh, vai significar uma uh, também uma organização coletiva que uh, se articula em torno de outros interesses um, o grupo CEB uh, que é outro desses uh, desses grupos uh, obviamente tem essa dimensão de um referencial cultural de uma, mais ao mesmo tempo, de uma formação que se dá aqui em São Paulo. Estamos falando de artistas que têm como vínculo comum uma referência ao ensino mais da tradição. estudaram na Escola de Belas Artes e que vão desenvolver uma produção ao longo da década de 30 até o início dos 40. É, muito em torno desses assuntos, mais ligados à a, a, a cidade, a, ao seu entorno, a uma espécie de menor radicalidade é, de linguagem ou de renovação de linguagem. É, só uma pequena observação: eu pus essa data 1935 é, para lembrarmos que o grupo. Uh, no início da década de 40, vai enfrentar uh, uma série de problemas uh, em função de uma proibição de reunião uh, de associações, enfim, de pessoas uh, de origem uh, nipônica ou germânica, obviamente, em função uh, da, da Segunda Guerra que estava em curso na Europa uh, e que, portanto, vão impedir essa, essa, essa continuidade. Uh, mas de qualquer forma eu trouxe aqui um trabalho ou estou apontando aqui desculpe um trabalho de um dos artistas que integra o grupo que é o Tomo Honda que eu uh, mencionei logo ali em cima uh, para trazer um pouco essa essa dimensão digamos assim de uma produção que tem ao mesmo tempo essa essa liberdade que tem ao mesmo tempo essa essa não vinculação com a tradição da academia uh, mas que uh, Uh, a parte dessa formação, uh, como mencionei, dessa, dessa formação na escola profissional, uh, tem uma preocupação uh, com o fazer, com a técnica, com os meios, com, uh, com a, a, a linguagem, mas não no sentido da renovação da, pela radicalidade. Uh, outro dado importante para nós pensarmos na produção uh, desses, uh, de boa parte desses artistas ligados a esses grupos. E eu vou, eu só estou passando aqui pelo grupo Portinari, mas vou deixar ele de lado um momento para para seguir um pouquinho à frente com outros artistas. Mais uma vez só para trazer a Tarsila desse desse envolvimento dessa dimensão de preocupação social que nessa tela inicialmente de 1936. Mas eu estou falando disso porque queria trazer é uma, outra, uma outra perspectiva que é a de como, é, se nós pensarmos nesses grupos, é, essa profusão de grupos de artistas, é, é, o clube, a sociedade, é, é, o grupo Santa Helena, o grupo Seibe, é, e mesmo Portinari do Rio, enfim, essa profusão, essa articulação. Uh, desses artistas, a busca por uh, inclusive trocas, porque esse, por exemplo, é um dos, dos dados mais importantes para pensarmos uh, a necessidade e uh, a motivação de alguns desses grupos, a impossibilidade de ter uma formação ou de ter um círculo uh, no, no qual houvesse essa, essa, essa formação, Uh, os leva frequentemente a, a se articular nesses grupos, o que possibilita as trocas internas, o convívio, uh, a divisão, uh, na verdade, uh, partilhar espaços como ateliês, uh, um, a possibilidade de trabalhar juntos, uh, dividir modelos para para model fazer trabalhos com modelos, uh, nus, modelos vivos uh, e e inclusive pensar nessa perspectiva do deslocamento na cidade quer dizer esses artistas que vão viajar entre aspas eu estou dizendo viajar no sentido de se deslocar para os arredores da cidade trazendo uma referência dessa cidade que de uma certa forma também tem um pouco de nostalgia melancolia de uma cidade que vai se vai deixando de ser Vai deixando de, ser essa, de ter essa relação mais harmônica com a natureza, é, porque nós estamos falando de artistas que vão é, produzir no Cambuci ou vão até a região depois do Morumbi, ou seja, é, regiões completamente é, fora dessa dimensão é, da modernidade, da industrialização, do desenvolvimento da cidade. É, talvez fosse relevante mencionar que, é, já que eu estou me centrando um pouco nesse nesse recorte desses operários da modernidade em São Paulo, também lembrar que todas, todos, esses, todos esses grupos é, estão instalados, de alguma forma, é, na, na, no centro da cidade, né, no centro da capital é, São Paulo, é, Praça da República, perto do viaduto de Santa Efigênia, enfim. É, isso dá também um pouco dessa dimensão é, urbana. E mesmo o grupo Santa Helena, já que eu, eu deixei lá, é, o Grupo Santa Helena que tá, está, ou que se instala no Palacete Santa Helena, que é um edifício que existia né, na Praça da Sé e que foi demolido em 1971 para dar uh, lugar à estação, parte né, da estação uh, da Sé. Mas é importante pensar como, uh, ou de que maneira esses uh, esses artistas, uh, seja um artista como Rebolo, o Rebolo, uh, uh, ou nesses artistas é a ideia de uma pintura uh, em que há uma, uma dimensão que é muito, uh, ligada a esse cotidiano ligada a essa essa dimensão dos uh, dessa vivência a uh, desse enfrentamento uh, da cidade das transformações da cidade das ações comuns do trabalho e um dado uh, relevante que me parece pelo menos significativo nós é, trazermos a é, é, pensar essa relação também até com os, com os próprios gêneros né, da pintura essa ideia da natureza morta a paisagem é, o retrato é, ou seja há nesses artistas uma um desejo uma necessidade de buscar de trazer essas e ao mesmo tempo é, não se deixar aprisionar por, essa, por toda essa imensa né, desse, uh, desse referencial uh, que, um, que nós temos aqui. Um, uh, se nós observarmos, eu, eu, eu fiz uma menção ao. Desculpem. Uh, apresentei o Zanini, mas nós podemos olhar outros artistas, e entre eles o, Zan... o Mário Zanini, uh, em que. A uma, uma relevante é, presença desse olhar sobre a paisagem. Então, nós estamos diante de artistas que estão, é, que conviveram com toda essa dimensão da arte moderna, dos primeiros modernistas, do segundo momento inicial dos modernismos, e, portanto, é, estão é, literalmente é, trabalhando a partir desse referencial do modernismo é, aqui é, em São Paulo. É, ou seja, são artistas que estão de posse de novas informações, além da sua formação, do conhecimento técnico, do conhecimento da técnica, no sentido mais amplo. E é por isso que é importante pensá-los, a experiência desses artistas com a têmpera, o afresco, enfim, com uma série de, de aproximações que. Uh, esses artistas trazem dessa sua formação na né, escola profissional, mas ao mesmo tempo uh, que possibilita que eles atuem nesse campo dessa arte decorativa, desse, desse, dessa decoração de uma certa forma. Uh, Estou dizendo isso porque são artistas que trabalham uh, produzindo afrescos, murais em residências uh, em São Paulo e que, portanto, têm esse domínio técnico e ao ter esse convívio, Uh, com essa modernidade vão trazendo parte dessa, dessas transformações dessas uh, mudanças de uma certa forma pra, para a sua produção sem a radicalidade sem esse desejo pela radicalidade uh, mas ao mesmo tempo trazendo uma dimensão que é uh, dessa uh, desse espaço desse tempo dessa, uh, dessa condição dessa são paulo na qual eles estão Uh, vivendo, mas também de uma cidade que se, como eu disse, e insisto, em que se industrializa, que se transforma, e, portanto, eles são também uh, artistas que vão registrar esses processos de transformação da cidade, e também participar disso. Essa dimensão do, dos operários da modernidade significa, portanto, uh, ampliar né, essa dimensão do domínio, né, do, do conhecimento técnico, mas também para essa modernidade que faz com que esses artistas é, possam é, nos apresentar uma é, uma dimensão, uma visão é, bastante é, distinta dessa radicalidade com a qual nós nos é, nos deparamos é, no primeiro é, nesse primeiro momento, nessa radicalidade modernista é, há uma a uma espécie de, de maior. eu Acho que a palavra tranquilidade talvez não seja a melhor, mas é uma espécie de, de rebaixamento, digamos assim, de uma quase tranquilidade em relação a esse impulso é, é, violento, de uma certa forma, desse primeiro momento modernista dos anos, dos anos 20. É, são artistas que vão, é, é, como eu disse, documentar, né, Uh, registrar a, a paisagem, as cidades, as cidades, as mudanças, as transformações, os, uh, esses costumes uh, e que uh, também trazem uh, outras uh, outras possibilidades para que nós uh, possamos pensar essa essa uh, essa atuação e eu vou uh, um pouquinho mais adiante, só para uh, voltar ao que eu estava mencionando, que é o Salão de Maio, uh, porque toda essa diversidade de produção, uh, seja essa ligada ainda a uma radicalidade, como a gente tem uh, da spam, uh, do CAN, uh, seja a, a, esse, a esses processos de menor radicalidade de linguagem, mas de. De muita experimentação, porque esse também me parece um dado importante para nós pensarmos que são artistas que estão é, experimentando, inclusive a partir dessa sua formação, é, de uma profissionalização de operário dessa produção artesanal, para essa esse deslocamento para essa outra condição, para essa dimensão é, do artista. Mas é, é, tudo isso um pouco para falar desse. Desse espaço que é organizado uh, aí no final dos anos 30, uh, o Salão de Maio, uh, que se torna uma espécie de espaço uh, para que toda essa, uh, essa, essa distinta e diversa uh, uh, produção, uh, e que de uma certa forma também se afirma pela busca dessa modernidade. Uh, ela ele, ele possa ser um espaço ao mesmo tempo né, desse convívio dessas trocas, mas ele também possa ser uma uh, alternativa para o espaço que não existe. Nós estamos falando até esse momento de uh, uma não aceitação desse, uh, dessa produção uh, de arte moderna. Nós estamos falando de uh, uma possibilidade de uh, dar visibilidade a um número cada vez maior, e inclusive cada vez maior uh, do público, mas ao mesmo tempo para os artistas, porque isso significa uh, possibilitar que, pelo Salão de Maio, alguns desses artistas uh, ligados a esses, uh, ao Santa Helena, por exemplo, uh, comecem a ter uma visibilidade uh, maior. Então, uh, seja o Salão de Maio, Uh, e a, a quantidade de artistas que participam uh, é, é muito significativa e muito diversa, como a gente pode observar pela lista, pela lista de nomes de Portinari, Flávio de Carvalho, um, Cícero Dias, enfim, uma quantidade é, significativa desses artistas. Uh, mas, uh, assim, como a, uh, assim como o Salão de Maio, Uh, a ideia da família artística paulista, que é esse outro grupo que se organiza uh, nesse também nesse período, é de uma certa forma de uh, fazer frente a essa a, a essa resistência ou ainda essa possível resistência uh, que se uh, que se torna ainda presente no cenário da arte no Brasil. Uh, é bom uh, lembrar que é, a ideia da da família artística é que de uma certa forma vai reunir quase todos esses é, artistas e integrantes desses grupos anteriores é, ela significou a possibilidade de é, marcar esse final da década de 30 com a presença desse dessa nova dimensão de de uma modernidade, digamos assim, de uma nova perspectiva, uh, de, uh, de uma transformação. Uh, uh, me parece relevante, eu estou voltando aqui, desculpem que eu queria. Eu acho que pulei. Uh, bom, eu vou uh, só me concentrar aqui, porque eu também preciso ir terminando. Ah, então, esse momento final dos anos 30, 40, ah, e meio a todo esse ah, processo de transformação social, de ah, legislação de proteção ao trabalho, de, ah, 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 de, de uma certa liberdade, por um lado, quer dizer, o voto feminino, as leis trabalhistas, e, por outro lado, a perseguição. Uh, ideológica, mas é em meio a esse grande uh, esse grande processo de transformação, a esse complexo, porque ele é muito mais complexo talvez do que uh, nós tendemos a, a, a olhá-lo. Ele parece ser um hiato uh, entre a semana de 22 e toda a radicalidade uh, da década de 50, mas é um processo bastante amplo e que uh, significa pensarmos, por exemplo que, além né, do Salão de Maio, da família artística, nós temos uh, três uh, acontecimentos muito relevantes, que é uh, o início da construção do edifício do Ministério da Educação e Cultura no, no MEC, no Rio de Janeiro, que é o primeiro símbolo dessa uh, afirmação da arquitetura uh, moderna no Brasil, uh, a criação do Serviço de Patrimônio Histórico e Artístico, o uh, Portanto, a uh, Coroar, de uma certa forma, todo esse processo que está lá no início uh, do modernismo de busca dessas referências, de afirmação da tradição, uh, da cultura, ou seja, a preocupação moderna em reconhecer, afirmar os valores históricos, artísticos, uh, enfim, a cultura nacional. E uh, a criação do Museu Nacional de Belas Artes. Uh, e por que é estou falando disso? Porque. Uh, o Museu Nacional de Belas Artes vai reunir as coleções que eram originalmente da, da Academia, da Escola Nacional de Belas Artes, mas significa também, de uma dimensão uh, uh, nacional, uh, a criação de um, de um referencial, um museu uh, de belas artes, um museu de arte como um modelo de... Um, como uma possibilidade de se pensar isso dentro de uma política uh, mais ampla e da qual uh, o Ministério da Educação e Cultura, Ministério da Educação e Cultura, o Serviço do Patrimônio uh, Histórico e Artístico Nacional e o Museu fazem parte de um grande processo de uh, afirmação dessa necessidade, dessa uh, dessa busca uh, pela afirmação da cultura, uh, da arte, mas uh, dessa afirmação de uma nacionalidade, de uma identidade nacional uh, por essa produção que contempla essa diversidade, essa, uh, essa imensa uh, perspectiva de produção que, uh, que o Brasil uh, já aponta ou que já é possível identificar. Nós Estamos falando das viagens uh, do Mário de Andrade pelo, uh, pelo Brasil em... em Uh, inclusive entrando pela Amazônia no final dos anos 20, estamos falando de manifestações que começam a se articular em diferentes uh, estados e, e capitais do Brasil, ainda que uh, nós tenhamos que ter em mente que nesse momento essa dimensão uh, da tradição na arte ainda se faz presente e de forma bastante radical, produzindo inclusive algumas ações, algumas uh, provocações, de modo a tentar conter esse movimento, essa busca por uma afirmação do moderno, essa necessidade de, de renovação e essa afirmação da modernidade. Então, uh, falar de Operários da Modernidade, e eu me uh, apropriei do título de uma pesquisa e de uma publicação da professora Maria Cecília França Lourenço, assim como eu havia mencionado a pesquisa da professora Ana Beluso quando falei do Brasil dos Viajantes. Acho que é importante pensar como muitas dessas pesquisas, que no final da década de 80, início da década de 1990, vão trazendo outros olhares vão trazendo outras perspectivas para essa história. Da arte para essa história da cultura uh, no Brasil e para a importância uh, de se olhar permanentemente, de se repensar a história, não uh, como algo congelado, frio, uh, rígido. Eu vou uh, encerrar uh, usando uh, o trecho uh, de introdução uh, de Oswaldo, Itinerário de um Homem Sem Profissão, da professora Maria de Luz Eleutério. Na qual ela diz, para nós, a história é uma constelação de forças diferenciais, contraditórias em configurações pluridimensionais permanentes. Possuindo caráter tão abrangente, consideramos que o historiador deve aprender o real tal quanto possível. Pois a história não está aqui ou lá, ela impregna tudo e todos. Bom, eu vou. Uh, Parar por aqui, acho que já avancei um pouquinho, vou encerrar aqui a minha apresentação. Uh, para uh, voltar a palavra para a Camila, senão ela pode ficar brava comigo que eu avancei no horário dela também. Mais uma vez, agradecer a presença de todas e todos, e sei que são muitas coisas, não é uma justificativa, ao contrário, é só. É, reforçar a importância de nós todos olharmos o tempo todo e como diz o Paulo de Andrade, precisamos rever tudo e portanto precisamos olhar para essa gigantesca face cultural dessa essa busca de uma identidade mas mais do que isso para toda essa produção artística e cultural que nós temos que nos sustenta que nos acolhe e que nos leva adiante. É, obrigado mais uma vez, Camila. Obrigada a você, Marcos, que delícia de aula, mas eu vou te dar uns cinco minutinhos para beber uma água ainda. É, bom, a gente recebeu uma série de perguntas, eu vou começar com algumas um pouco mais tranquilas, que eu sei que a hora das respostas é uma nova aula contigo. É, a primeira pergunta é a do Fábio Abreu dos Passos que pergunta é, a arte brasileira ainda guarda o peso de uma crítica social presente na produção da década de 1920? É, bom, é, primeiro, o arte brasileira significa pensar que ele está identificando algo que nem sempre é tão simples para a gente né, chamar de arte brasileira, mas... É, Talvez nós temos, se ele estiver pensando na produção mais contemporânea, eu estou tô, tô tentando uh, ir no caminho da pergunta, porque ela faz referência a uma dimensão social da, da arte da década de 20, que me parece talvez mais, uh, mais presente ou mais visível uh, na, nessa produção que eu acabei de mencionar, da década de 30. Mas, de qualquer maneira, uh, eu não, não vejo como. A mesma dimensão. Nós estamos falando, naquele momento, de uma produção de crítica social, mas, ao mesmo tempo, de uh, trazer distintas dimensões desse social. Uh, estamos falando de, uh, de, de um documento de, de, de transformação dessa cidade, enfim, então acho que tem essa dimensão. Agora, é claro que há uma parcela significativa daquela produção, daquele período dos anos 30, uh, que, tem, uh, uh, que tem a intenção, que tem a proposta de falar das condições uh, de, uh, econômicas. Uh, eu nem mencionei aqui tudo que é causado, provocado, pelo, pela quebra da bolsa de Nova York e toda a derrocada Uh, que é, é óbvio, a gente começa a década de 30 com isso, mas se eu for vou, vou voltar para recuperar cada uma das cinco milhões e três coisas que eu não disse, nós não vamos terminar aqui, se vocês me permitirem, mas, uh, então, uh, significa falar de uma dimensão social, da perspectiva econômica, política, antropológica, enfim, de uma dimensão talvez mais ampla, uh, agora, se a referência é uma crítica social, política ou ideológica, eu não, não acho, não penso, não acredito que ela tenha deixado de, de ter esse tipo de perspectiva. Acho que a produção, em diferentes momentos, não consigo pensar na produção de artistas do concretismo sem pensar na dimensão crítica. Crítica social, crítica política, rodos, né, os outros, enfim. É, eu diria que, sim, sempre seremos políticos porque estamos na poli, sempre seremos críticos porque estamos aqui vivos, é, e criticar não significa falar mal, criticar significa questionar, significa colocar em xeque, significa buscar caminhos, e muitas vezes... É, dar condições de fortalecer aquele, fortalecer em termos de argumento, enfim, a quem nós estamos uh, criticando. Significa muitas vezes uma contribuição. Bom, acho que eu talvez tenha escapado um pouco, mas desculpem. Acho que não, eu achei que ficou super bem bem conectado com o tema da pergunta. É, vamos lá, a próxima pergunta é do Rodrigo Braz. Ele diz... Tarsila, como outros artistas, estuda na Europa e traz várias influências a partir dessa experiência. No quadro a Negra, ela reproduz um olhar branco e de elite sobre o escravo. Isso é recorrente nas obras do movimento modernista? É, bom, é uma pergunta que pode ser levada de várias formas. É, é óbvio que é um olhar de uma artista da elite que estudou na Europa, enfim, é, mas há uma dimensão que ela pretende trazer para a pintura, que é a dimensão, é, digamos da também da afetividade, é uma outra dimensão da memória é, dessa referência pessoal. Bom, então acho que isso é um isso é um dado. É, mas, se nós formos olhar, é, boa parte desses artistas está sim é, trazendo aquilo que eles acreditam que seria é, uma reflexão, um olhar sobre, né, sobre essa, essa condição. Mas é impossível não ver é, essa produção é, pela dimensão que ela tem naquele momento, nos anos 20. É, não é desculpar, não é minimizar. Mas a dimensão que nós temos hoje, uh, de, toda, de todo esse peso, uh, ela não tinha essa, não existe essa clareza, como eu disse, não é justificativa, de modo algum, mas não existe essa clareza uh, nesses artistas naquele momento. Porém, acho que é, é possível lembrar que eu trouxe o poema do Oswaldo Andrade, em que ele diz: Minha terra tem palmares. É, isso não é não é pouca coisa. Isso não é é um olhar de alguém ou é um pensamento de alguém que está olhando e entendendo criticamente o que é esse passado dessa civilização, enfim, dessa sociedade na qual ele está é, inserido, vivendo e para qual ele está voltando. Ele quer voltar para cá, mas ele sabe exatamente o que o que é essa condição. Hum. Ótimo, Marcos. É, eu vou colocar uma pergunta bem rapidinha da Júlia Pinheiro, que na verdade acho que foi uma confusão durante a aula. Ela retoma um pouquinho o trecho em que você falou sobre a renovação sem muita radicalidade do grupo SEIB e pergunta se isso aconteceu só neste grupo. Não, na verdade, não. Eu, eu, eu quis dizer sem radicalidade, se eu não eu achei que teria falado isso, mas senão. Uh, eu estou me referindo a esses grupos, uh, Santa Helena, uh, Cebe, enfim, uh, sem essa radicalidade que era a motivação uh, fundamental dessa estética do primeiro momento modernista. Uh, não existe essa preocupação em, em, um, nessas referências com as vanguardas: expressionismo, fovismo, cubismo, futurismo, uh, uh, e esses artistas. Uh, os artistas do grupo Seib eles são artistas de origem uh, de origem uh, japonesa e fris mas que estudaram aqui uh, na escola profissional do Brás ou na, na escola de belas artes mas tem uma formação aqui em são paulo nesse contexto uh, portanto um, uh, se nós pensarmos esses artistas de, da década de 30 que integram esses grupos, que não esses modernistas do primeiro momento, todos os modernistas, todo, todo essa, esse núcleo dos modernistas, é, ou estiveram antes em Paris, como é o caso da Anitta, e imediatamente a Tarsila, ou, ou foram para lá. Há uma a tese de doutoramento da, da Marta Rossetti, que é a grande especialista em Anitta Malfatti, mas a tese dela de doutorado é sobre os artistas modernistas. Uh, na, em Paris, na Escola de Paris, ou seja, os artistas brasileiros lá. Então, isso é um bloco. Nós, se falando, Seib, Santa Helena, enfim, todos esses artistas, eles viram uh, exposições desses artistas modernos. Não podemos esquecer que o Volpe está lá, na primeira exposição da Anitta, em 1917, está lá nas, no livro de assinatura o nome do Volpe. Então, por mais querer ele e esse artista não tenho frequentado. Um, os círculos é, parisienses, eles têm, uh, eles têm uma, uma referência visual, eles têm, assim, então, uh, eles não estão interessados, uh, é a minha maneira de dizer, assim, eles não estão preocupados, eles não estão vinculados a esse processo de radicalidade, de renovação de linguagens artísticas, que é o que marca as vanguardas europeias, por exemplo, uh, e que, que, de uma certa maneira, Ali nesses primeiros artistas, uh, ou nos artistas desse primeiro momento modernista, mas que eu acho que não dá para nós falarmos isso já depois da Tarsila de 28, 29, né, da Tarsila da antropofagia, essa Tarsila uh, desse envolvimento, uh, ou desse mergulho, digamos, numa, em preocupações sociais. É, temos que pensar que a Anitta está uh, ligada à criação do sindicato dos artistas. Uh, plásticos, ou seja, estar todos esses artistas que nesse primeiro momento modernista também vão se uh, vincular a preocupações sociais, como eu disse, não é só a de crítica, mas tudo isso, sindicalização, organização, associativismo, enfim, tudo isso. Então, uh, as preocupações desse grupo, desses grupos, incluindo o Seib, não é com isso, mas é nessa dimensão. Lá eu vou me estendendo, né, Camila? Não vai, imagina. Ah, o público e a gente adora a hora das perguntas, então, não se preocupe. Eu vou, inclusive, é, pular um pouquinho a ordem das perguntas, já que você falou um pouquinho sobre a Tarsila. É, o Júlio dos Santos pergunta o que acontece com a Tarsila do Amaral durante o período Vargas? Se existe um enfraquecimento da sua importância até ela ser resgatada como um ícone da arte nacional? É... Acho que nós podemos pensar isso em relação não apenas a. Oi, gente, desculpa, a gente teve uma pequena folha técnica, mas eu vou retomar a última pergunta, até para a gente não perder um pouquinho que o professor estava falando. É a dúvida era do Júlio dos Santos. O que acontece com a Tarsila do Amaral durante o período Vargas? Existe um enfraquecimento da sua importância até ela ser resgatada como ícone da arte nacional? Bom, é... na verdade, nós temos que pensar que vários desses artistas Uh, dessas artistas, né? vou me referir a Tarsila e a Anitta, talvez sejam os dois exemplos uh, mais próximos dessa, da pergunta. Uh, um, há uma mudança na maneira delas uh, pensarem, produzirem, uma mudança no sentido de uma transformação desse uh, momento inicial. A, a Anitta Malfatti vai, inclusive, algum tempo depois dizer: eu <coughs> pude pintar, eu passei a pintar aquilo que eu quero. Sem ter nenhum tipo de cobrança, sem ter nenhum tipo de expectativa. A preocupação dela estava, por exemplo, em proferir palestras na organização do sindicato, ou seja, seja a Tarsila ou seja a Anitta tem uma, um envolvimento nessa dimensão social, uma, uma, uma participação, digamos. Que é não apenas nesse processo de, vou voltar a expressão, de renovação de linguagem, elas estão é, muito mais interessadas uh, nessa disseminação uh, da, da ideia da arte moderna, uh, na disseminação desses possíveis processos de trabalho com, com os artistas, nessas organizações, elas participam uh, do can dos, dos salões, enfim. Uh, a Anitta está na comissão de seleção do. Do Salão Revolucionário, a Tarsila participa dessas exposições, a Tarsila uh, vai estar envolvida diretamente nesse processo. Então, pode ser que o trabalho inicial, ou esse trabalho, uh, que tem essa radicalidade inicial, uh, ele tenha sido visto posteriormente, tenha sido uh, um processo de. Uh, não de resgate, mas sim de um, como disse o Oswald de Andrade, precisamos rever tudo. Desculpe a insistência nisso, mas é, é um dado muito relevante para nós. Eu, eu acabei de mencionar é, o estudo da, é, da professora Maria Cecília, é, em que traz, a partir do início dos anos 90, todo um, um olhar, e a, e a partir daí, muitas outras, muitos outros olhares sobre essa produção dos anos 30. É, é, ou seja, é, é preciso, às vezes, um certo distanciamento ou uma série de outros é, fatores. E, claro, é, evidentemente, que muitos é, pesquisadores, muitos é, especialistas vão contribuir nisso. É, seria possível, seria preciso, digamos, entrar em toda uma dimensão da historiografia da história da arte brasileira é, e pensar, por exemplo, como. Uh, essa história da arte no Brasil uh, no século XX vai começar a ser escrita de uma maneira mais uh, estruturada, mais organizada dentro de modelos acadêmicos inclusive, acadêmicos, digo, dentro da universidade uh, por importantíssimas figuras assim, são pessoas fundamentais para a história da arte no Brasil, como uh, Aracia Amaral, como uh, Marta Rossetti Batista, que vão Estudar e vão trabalhar com as artistas, com elas, com os arquivos vivos. A Tarsila, estudada pela Araci, a, a Anitta, pela, pela Marta, Marta Rossetti. Gente, desculpa, mais uma vez a gente teve uma pequena falha, é, mas estamos aqui de volta e, enfim, depois de duas quedas, eu vou partir para a próxima pergunta, acho que o professor Marco já tinha basicamente finalizado e, na verdade, eu queria dar chance para uma pergunta aí super importante, que acabou vindo quatro vezes, mais ou menos, que foi feita pela Estela Regina, pelo Vladimir, pela Alice Oliveira e pelo Rafael Villarroca, é, vou fazer, enfim, uma junção delas quatro, mas que eles perguntam um pouco é, sobre outros grupos ou outros artistas fora do eixo Rio São Paulo. Então, saber um pouquinho sobre a produção de arte moderna fora de São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, que acho que retoma um pouco o que a gente tinha discutido na última aula também, né, professor? Uhum. É na verdade assim, é, há algumas iniciativas é, eu acho que até passei rapidamente é, no, no PowerPoint mas há algumas iniciativas que a gente precisa é, mencionar não assim eu não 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 me considero alguém que possa dar tantas informações nesse sentido e essa é uma das razões que eu estou assistindo o tempo todo no não precisamos rever tudo, enfim. Mas, de qualquer modo, é, acho que dá para falar, eu, eu acho que eu mostrei rapidamente, quando falei da Família Artística Paulista, é, da Associação Rio Grandense de Artes Plásticas, que em 1938 é organizada e tá, está desenvolvendo é, algumas algumas atividades lá. É, não é que isso seja é, efetivamente uma... É, enfim, acho que uma uma resposta como eu disse um dos um dos dados é, que a gente tem que pensar é, em relação à década de 30 em outros em outros centros, é, Porto Alegre Belo Horizonte é, Fortaleza Recife e obviamente é, é, no Rio de Janeiro é que nós temos uma é, uma Uh, uma retomada, digamos assim, uma um aspecto de fortalecimento desse desse grupo desses grupos de, de tra da tradição. Então significa pensar que uh, não há uma uh, não há uma produção uh, não é que não há uma produção não há uma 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 projeção tão significativa uh, em termos dessa história já escrita é por isso que eu também comentei. Aliás, eu fiquei devendo uma informação. Acabei de lembrar que é sobre uh, esse, essa cena artística de Pernambuco que uh, foi é, está sendo estudado, está sendo revista. Mas enfim. Uh, então, assim, uh, em Fortaleza, em Recife, uh, em, em Belo Horizonte, em Porto Alegre há algumas ações são esses grupos salões que começam a se organizar um pouco como reflexo dessa necessidade dessa busca de modernidade mas eu vou acho que ficar devendo essa informação de algo assim tão mais preciso em termos de grupos muitos muitos não mas em alguns casos a gente tem a presença de artistas de outros é, lugares que vêm participar dessas, dessas exposições em São Paulo ou no Rio. É, e, e, portanto, há toda ainda essa limitação e que eu é, é, lamento não poder, acho que, aprofundar muito mais, além de mencionar algumas dessas ações. Então, é, é, nessas cidades, né, Recife, é, Fortaleza, Belo Horizonte, nós chegamos a falar semana passada é, da e de todo esse círculo um pouco da e talvez, mesmo com essa tentativa de uma afirmação dessa, da tradição, desse quase conservadorismo acadêmico, em Belo Horizonte há um clima que permanece. É só nós pensarmos que algumas das primeiras é, experiências de até de arquitetura moderna vão acontecer exatamente né, na, na Belo Horizonte de final dos anos 40, início dos 50. Então, é, há muito mais um clima de, né, desse desejo, dessa. Uh, dessa necessidade, dessa busca uh, pela modernidade, do que uh, essa articulação que a gente vê tão grande, porque ela é efetivamente muito uh, muito significativa aqui em São Paulo. São, eu mencionei, acho que uns 10, ou não mais, talvez uns 15 ou 20 grupos, eventos, e desses uh, 12, 15 acontecem aqui em São Paulo. É claro que isso está é relacionado há muitos fatores, não é apenas é, o fato de ser São Paulo sim, quer dizer, desenvolvimento econômico a concentração de interesses há, enfim, há muitos fatores que fazem com que isso esteja aqui, e de novo não é uma defesa, não é uma afirmação de hegemonia, mas sim uma leitura desses fatos como eles ocorreram e que também é, determinam em que a gente precisa rever essa dimensão e encontrar Uh, essa dimensão de modernidade e nessas, nessas cidades em que nós sabemos que há isso. Uh, toda essa discussão, por exemplo, de arquitetura uh, no Recife, uh, enfim, acho que eu fui também de novo além, sem uma resposta tão conclusiva, porque eu não. Não é possível nesse momento. <laughs> Imagina. Bom, a gente se estendeu um pouquinho além do horário, mas, enfim, até por conta das interrupções. É, queria agradecer a todas as perguntas que chegaram. Infelizmente, não foi possível a gente ver todas por aqui hoje, mas eu queria aproveitar os últimos minutinhos para pedir Marcos, por favor, faça o um encerramento da aula, suas considerações finais. Bom, é, obrigado mais uma vez a todas e todos que estiveram aqui desde o início, ou enfim, até agora. É, eu vou para além da minha dívida da semana passada. Da, da aula da terça-feira, eu vou acrescentar essa essa mais uma dívida e vou tentar pelo menos como uma referência trazer algo mais concreto que eu acho que pode contribuir para talvez até provocar outros olhares e alguns mergulhos e interesses nisso e então eu agradeço mais uma vez Uh, lembrando que essa, esse possível olhar que eu estou trazendo também tem muitas marcas, pesos, uh, enfim, está muito aprisionado em uma série de referências e modelos, e que, portanto, outros olhares uh, locais poderiam ser fundamentais e poderiam contribuir muito para que se revisse mais uma vez tudo isso. E a Camila vai adorar receber informações para ampliar, enfim, todo esse acervo da enciclopédia. Uh, desculpe, o merchandising aí para Camila, mas uh, eu acho que é fundamental <laughs> pensar aqui. Quanto mais informações nós conseguirmos coletar, juntar, reunir, maior é a nossa possibilidade de lidar com todas as informações. Desculpem mais uma vez e uh, obrigado. Boa noite. Obrigada, Marcos, sobretudo pela propaganda. <laughs> é, mais uma vez, muito obrigada a todos vocês que acompanharam a gente em mais essa aula, apesar do frio. É, queria convidar vocês a assistirem a aula de amanhã, na terça-feira, é, que o tema vai ser Museus, a Bienal de São Paulo e a Linguagem Abstrata. Lembrando que todas as fontes de pesquisa que são utilizadas durante a aula vão ficar disponíveis no site Litoral Cultural, nos no próximos dias. É, e, mais uma vez, enfim... Peço desculpas pela falha técnica, mas queria agradecer a toda a equipe que está envolvida e está tornando a realização do curso possível. E a todos vocês que têm acompanhado todas as aulas. Muito obrigada, boa noite e até amanhã.